Olá, meus amores, o vídeo de hoje são para as bonecas que têm o pezinho plano assim, ou desse jeito, pezinho dobrável. O primeiro passo então é tirar o molde aqui do pezinho da boneca. Não precisa ser Barbie, pode ser qualquer boneca que tenha o pezinho reto assim, tá? De vários tamanhos, porque você vai customizar de acordo com o tamanho do pezinho da sua boneca. E aí você risca assim, ó, para você saber o formato do pezinho dela. Então, eu tirei aqui o molde, ó, e já tenho o formato do pé dela. Então, eu já recortei aqui do papel o formato do pezinho da boneca. Esse mesmo molde vai servir para pé esquerdo e pé direito, a gente só vai virar assim na hora de riscar. E o que que eu aconselho muito vocês fazerem? Passar esse molde do papel para um pedacinho de plástico, porque vai ficar mais durinho, mais fácil de riscar também no papelão, ele sendo durinho assim. Esse plastiquinho é super fácil, vocês podem pegar a tampa de uma embalagem de sorvete, vocês podem pegar a tampa de do pote de margarina, no pote de manteiga, é bem fácil, qualquer plastiquinho só para ficar mais durinho assim. Então, eu risquei aqui no meu papelão com o meu moldezinho, fiz dois pés direitos e dois pés esquerdo. Usei o mesmo molde, né, gente? Eu só risquei aqui, depois eu virei e fiz o outro lado. Esse papelão que eu tô usando chama papel Paraná. Ele é ideal para esse tipo de atividade, mas se você não encontrar de jeito nenhum, você pode usar o papelão comum de caixa que dá certo. Ou você pode usar, muita gente deu a ideia aí nos comentários, é capa de caderno, sabe aquela capa dura de caderno universitário? Pois é, aquela capa é feita com papel Paraná e dá para vocês usarem para fazer essa atividade também. E aí, aqui, terminando de riscar o molde, vocês vão fazer mais um detalhe. Vocês vão pegar o molde e riscar metade dele, ó, aqui da parte de baixo, desse jeito. Ó. Tá vendo? Essa metadinha. Faz isso duas vezes, uma de cada lado, pro pé esquerdo e pé direito. Vocês já vão entender o que que é isso aqui. É a partezinha de trás da sandália, né? E aí você pega e faz esses dois risquinhos aqui. Agora é só recortar tudo. Agora estão aqui recortadas todas as partes dos dois pés. Agora a gente só vai colar aqui as partes. Começando então com um dos pezinhos, o pé esquerdo aqui, eu vou colar esse em cima desse primeiro. Para por último colar esse aqui por baixo, já vou mostrar para vocês. Para fazer essas colagens, eu vou usar cola de silicone líquido, mas como é papelão, qualquer tipo de cola vai pegar. Você usa a cola que você tiver em casa. Então está aqui todas as partes coladas, inclusive aquela partezinha aqui de baixo. Se vocês olharem uma rasteirinha, vocês vão ver que ela não é totalmente reta que nem um chinelo. Ela tem esse negocinho aqui na parte de baixo. Então agora que já está bem sequinha, a gente já pode ir para o próximo passo. Bom, agora então a gente vai começar a fazer as tiras da sandália. Para isso a gente tem que fixar provisoriamente aqui no pezinho da boneca. Aí eu vou colocar uma fita dupla face aqui. Ela vai ajudar a fixar essa pecinha aqui para a gente poder fazer as tiras e ainda vai proteger o pezinho da boneca de cola, de super bonder que a gente vai usar, de qualquer coisa. Então a gente só põe aqui e arranca a fita. Então, olha lá, tá a dupla face aqui. Fixa no pezinho dela. E vamos começar agora a colocar as tiras. Para fazer as tiras, eu vou usar um pedaço de cinto velho que eu tenho aqui, mas você pode usar uma napa, um pedacinho de couro, uma carteira velha, ou ter a ideia de qualquer coisa parecida que você possa usar isso aqui. Para usar esse cinto, eu não vou usar ele grossão assim, ó. Eu vou cortar aqui essas duas partes da costura dele. Então, eu recortei ele aqui na costura, e aí eu vou ver que aqui tem três camadas, tá vendo? Eu dispenso essas duas de baixo e vou usar só essa aqui de cima, ó, esse corinho fininho e flexível. Então eu cortei aqui uma tirinha, fiz aqui uma tirinha, passei super bonder na ponta e vou começar a montagem da sandalinha, ó. Vou começar aqui pela parte da frente, onde ficam os dedinhos dela. Colei aqui, dou a volta com a tira pro outro lado, meço com a tesoura, corto. Passo o super bonder aqui na outra pontinha e colo aqui nessa posição. Agora com uma outra tirinha um pouco mais fininha, eu vou passar ela aqui por trás do tornozelo. Colei aqui, dou a volta por trás do tornozelo, meço aqui desse lado, corto com a tesoura e colo com o super bonder. Agora, fechando aqui no peito do pé, eu vou colar nessa tira aqui de trás. Agora eu dou a volta nela.
colo aqui por cima dessa tira também. Meço com a tesoura, corto e colo. Então, depois de colar as tirinhas, vai ficar assim, desse jeito no pezinho dela. Agora é só tirar, já tá tudo sequinho, super bom. É só tirar da dupla face que tem aqui dentro. Ó. Saiu aqui. Agora é só tirar aqui a dupla face do pezinho dela. Não danifica nada, ó. O pezinho tá intacto, inteirinho. Ó. Então está aqui o par de sapatinhos e agora a gente vai para a parte mais gostosa, que é a parte de decorar. Para isso você pode usar esmalte de unhas e a dica é você passar três camadas, porque a primeira fica opaca, porque o papelão absorve, a segunda começa a dar brilho e a terceira fica show de bola. E aí entre cada camada você espera secar bem. Então passa a primeira, seca, passa a segunda, seca bem e passa a terceira e acabou. Bom, pessoal, então eu já terminei de passar aqui o esmalte no, na minha sandalinha e resolvi fazer nas cores preto e verde. Coloquei uma florzinha aqui pra enfeitar. Essa florzinha é desses kits pra unhas, que vem um monte de negocinho. Isso aqui é facilmente encontrado em lojas de cosméticos, perfumarias. Você vai na seção de esmaltes, em produtos pra unhas, que você acha facilmente. Esse aqui eu comprei pela Avon. É bem facinho de achar e é bem baratinho. E aí você pode colar aqui, decorar, usar outros itens também, miçanguinhas, o que você quiser. E o bacana é que a partir dessa ideia você pode criar os seus próprios modelos de sandalinhas. Eu quero mostrar para vocês alguns modelos que eu fiz aqui. Bom, então além desses, eu fiz mais esses modelinhos aqui. Tem esse modelo aqui, ó, que eu fiz vermelhinho com glitter, todo pintadinho, a sola eu fiz preto embaixo. Esse outro modelo aqui eu fiz com dourado, com bolinhas. Esse dourado não é esmalte. Eu usei essas cartelinhas pra unha também, ó. Que tem vários desenhos. Isso aqui é bem baratinho e tem infinitas estampas. Tem de oncinha, zebrinha. Você pode usar e fazer a festa. E esse modelo aqui também, que é um prata com glitter, ó. Que eu colei uma florzinha também. Então vamos experimentar no pezinho da boneca para ver como é que fica alguns modelos. Vamos começar com esse aqui que a gente fez agora. Ó, entra bem facinho. Ficou assim esse modelo. Esse outro dourado que eu amei, achei que ficou muito bonito. Esse aqui foi o primeiro que eu fiz. O prateado com tira no tornozelo também fica bem fofinho, bem bonitinho, com detalhe de florzinha. E esse modelo aqui que lembra um pouquinho aquelas sandalinhas tipo Melissa. E ela é vermelha com glitter. Bom, pessoal, então é isso aí. Esses aqui são os modelinhos que eu fiz por enquanto. Você vai poder aí na sua casa criar um monte de modelos legais. E quem fizer, eu quero ver foto, hein? Marca lá no Instagram, @artesdaté, que eu quero ver a sandalinha de vocês. Eu morro de curiosidade. Eu amo ver quando vocês fazem alguma coisinha aqui do canal Artes da Té. O tutorial de hoje, então, foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o nosso próximo vídeo. Tchauzinho!